Obrigado. Fala família, tudo bom? Olha só as duas antenas que vocês me pediram tanto para colocar. Na realidade vocês me pediram uma, mas eu decidi colocar duas porque já vi relatos de outros motociclistas incentivando a colocar duas. Então eu tô também fazendo parte desse coro, incentivando vocês a usarem duas antenas ao invés de uma só. Na scooter fica mais legal ainda, porque a parte é livre, né? Não tem nada que impeça, então o encaixe fica certinho. Na V-Strom, por exemplo, eu só vou conseguir colocar uma. Mas o motivo é o seguinte, pessoal. Quando você coloca só um lado, o fio ele acaba pegando um lado. Se você colocar do lado de cá, o fio pode pegar no teu pescoço, no lado oposto. Ou no teu rosto, enfim. Esse é o problema. Então eu decidi colocar nos dois lados, já que essa moto aqui é a moto de uso diário, é a minha moto principal. Então eu decidi colocar as duas antenas para ter 100% de segurança. Recomendo muito que vocês façam isso também. Lá na KM vende essas antenas, KM Motoshop, e eles enviam pro Brasil inteiro. Essa marca aqui eu não sei, tá pessoal, qual a marca, mas manda lá um WhatsApp pra Karine, que ela dá. Acho que eles têm mais de um modelo. Bom pessoal, o que é que influencia você a comprar uma moto ou um acessório para motocicleta? Eu sou conhecido, né, pelas empresas, né? As empresas me chamam de influencer. Eu odeio esse nome. É, influenciador digital. É uma profissão do futuro, né? O futuro que é agora. Mas eu acho meio, sei lá, ficou meio pejorativo, mas é a verdade. Nós somos influenciadores, né? Nós que trabalhamos nessa plataforma, fazendo vídeo pra vocês, e esse é meu trabalho. A gente acaba influenciando vocês, mostrando produtos, esse é meu trabalho também. Fazer review, teste. Essa motocicleta é exemplo, né? Foi uma motocicleta que eu tive benefício pra comprar através da Mega Motos. A V-Strom foi patrocinada em 50% pra viagem pela Guimarães Motos. Sempre eu estou recebendo equipamentos, né, e acessórios, EPIs, né, equipamento de segurança individual, de proteção individual, na KM Motoshop. Sempre recebo. A BNP cobre todas as minhas motos com seguro, e o melhor seguro, tá? Porto Seguro. Claro que existem outras seguradoras, mas todas as minhas motos são asseguradas pela BNP Seguros. E a RL Motos faz a manutenção de todas as minhas motocicletas. A MH Motos agora me dá a possibilidade de ter a experiência de rodar nas Big Trail. Vocês vão acompanhar aí numa série de reviews aí dessas motos incríveis de alto valor agregado, né? Uma BMW 1200, uma GS 1200, uma Tiger 1200 e Teneré 1200. Bom, o que que faz a gente ser influenciado? E o que que te influencia a comprar um veículo, uma moto, ou um capacete, uma luva? Claro que, aí eu vou dar minha opinião, lembrando, essa é a minha opinião, deixa de vocês aqui. E eu gostaria muito de saber, até, isso serve para estudo de caso, né?
principalmente para os meus patrocinadores e até para mim mesmo. Eu quero saber o que você pensa. Então, depois deixa aqui nos comentários, depois que você assistir esse vídeo, deixa aqui nos comentários o que faz você comprar uma moto, o que te influencia a comprar uma moto, um acessório, um EPI. Eu acho que primeiramente é o preço, né? Se a gente consegue alcançar para comprar. Sem isso a gente sonha ou espera junta para depois alcançar o sonho. Porque eu sempre tive um sonho de ter uma BMW 1200, uma GS 1200. Sempre tive esse sonho. Hoje eu vejo que o sonho está tão perto, mas eu tô adiando esse sonho. Por quê? E eu tinha miniaturas da BMW, da GS 1200. Gente, eu sonhava com essa moto. Já sonhei em ter uma Teneré 660. E hoje eu recuso uma moto dessa. Eu não quero. Não porque eu não gosto, mas é porque eu vejo que existem outras opções mais interessantes. Então vocês percebem como a gente muda de critério e os sonhos também mudam de acordo com que a gente vai evoluindo. Mas claro, tem pessoas que têm um sonho. Não, eu tenho um sonho, mesmo que essa moto já não tenha mais... não seja tão atualizada ou seja muito barata, eu quero realizar. Eu entendo isso também. Por exemplo, a CBZona, eu realizei um sonho. A Harley Davidson, eu realizei um sonho. A Harley eu já passei, eu vi que esse sonho não dá agora. Eu não consigo usar a moto, então eu passei. Então a primeira coisa é o preço. É o que a gente consegue alcançar. Seja um capacete, tá? Por exemplo, um capacete de 4 mil reais, pra mim é inviável, não dá. Muito caro. Mas um capacete de 1.000 reais já dá, entendeu? Já dá pra dividir. Eu posso dividir em 10 vezes. E aí você tem um capacete super confortável e super seguro e leve. Porque quanto mais caro ele fica, mais confortável e mais leve eles ficam. Essa é a vantagem. Você não fica sentindo dores no pescoço. Uma luva. Hoje eu prefiro uma luva dessa para uso urbano. Eu tenho uma fechada e tenho essa aberta, da X11. É uma luva que me atende. Mas para você que quer viajar, eu que vou viajar, eu quero uma luva impermeável. E aí essas luvas impermeáveis, elas são muito caras. Custam, sei lá, 500 paus. Mas falando de moto, voltando à moto. Então preço. Hoje o preço é que faz a gente ser influenciado, né? Esse é o primeiro passo. Segundo, manutenção. Pô, será que a manutenção é barata? Para alguns nem é manutenção, é. Será que essa moto é visada a roubo? Dependendo da cidade que você tá, esse é o ponto até mais importante, porque às vezes, olha que relíquia. Bandeirantes. Caraca, já quis ter um desse também. Quase comprei um desse uma vez. E eu acho que em algumas situações, dependendo da região, da cidade que você mora, às vezes até a questão de segurança, né, se é visada a roubo, é mais importante do que o preço da moto. Eu tenho certeza que muitas pessoas deixam de comprar uma BMW porque moram no Rio de Janeiro ou porque moram em São Paulo, mas queriam realizar esse sonho e infelizmente não podem realizar porque são motos inviáveis para essas cidades e esses estados, porque o índice de roubo é enorme. E aí vem a segurança. Então, vamos lá. No meu ponto de vista, aí eu tô falando Chico, tá? Tio Chico. Eu vou muito pelo preço e eu vou pela ficha técnica. Depois da ficha técnica, e aí ficha técnica, o que que eu vejo mais? Torque. Pra mim, o que mais vale na ficha técnica é o torque. É a primeira coisa que eu vejo, vocês acreditam? Quando eu tô interessado numa moto, eu não tô nem aí pra cavalaria da moto, eu não ligo. Eu não ligo mesmo. A moto que eu tô namorando e que vocês, em breve, vocês vão saber, ela tem 47 cavalos, não tem nem 50 cavalos. E ela tem 5 kg de torque. Quem olhar a ficha técnica aí, acho que vai descobrir qual é a moto. E é hiper pesada, tem 200 quilos. É um trambolho. Mas é linda. E é na pegada que eu quero. É uma moto que é pra você rodar com muito torque, rodar em baixas velocidades. Ela alcança aí
140, 160 km por hora, de boa. Mas é uma moto pra você curtir, é uma moto mais de torque. É uma moto com preço acessível. Mas o que mais me deixou louco por ela, primeiro também, foi o design. Nesse caso específico. E o preço também, muito convidativo. Mas o torque na ficha técnica, a primeira coisa que eu olhei, eu disse, caramba, 5 kg de torque. Uau! Ah, mas ela é pesadona, é, pesadona. Bom, depois da ficha técnica, que eu olho o torque e não me importo com cavalaria, eu sei que tem gente que pensa diferente, tá? Eu vou para manutenções. Preços de manutenção. Por exemplo, por que que tio Chico até hoje não pensou em pegar uma Tiger? Por que que ele pegou a V-Strom? Por que que ele escolheu a V-Strom pra viagem do Cruzando? Ah, é só porque teve patrocínio da Guimarães Motos de 50%? Não, não é só por isso. É porque eu entendo que motos Suzuki, elas têm um custo-benefício. Elas têm uma manutenção mais barata do que outras motos da mesma categoria. E como eu tinha dito lá num vídeo atrás, quando eu falei entre NC750X e V-Strom 650, eu deixei claro que, pela razão, a NC750X é a moto com melhor custo-benefício, porque ela faz, com o meu peso, ela faz 26 km por litro. E enquanto eu estou testando aí, fazendo ainda, antes da primeira revisão, antes da primeira troca de óleo e amaciamento, né, ainda está sendo amaciada a V-Strom, ela está fazendo no máximo 22 comigo. Então vocês percebem a diferença grande entre uma moto e outra. E o preço de manutenção é muito equivalente, sendo que a NC acaba sendo mais interessante. Mas eu optei pela V-Strom também pela questão de dela ter um pouco mais de cavalaria, né? Ela tem um conjunto mais interessante, mesmo ela bebendo mais. Mas para uma viagem, eu achei a V-Strom no, fazendo a contagem aí da média da ficha técnica, a V-Strom é superior. Mas se eu usasse somente no uso urbano e esporadicamente para viagens, a NC seria mais interessante. Mas como a V-Strom é uma moto para o projeto, para a expedição cruzando fronteiras, é uma moto mais interessante. E aí por isso que eu não vou nas Tiger, pelo menos nesse meu momento da vida. Não vejo uma Tiger como uma moto interessante. E repito, nesse meu momento da vida, porque eu acho a manutenção da Triumph muito cara mesmo, mas assim, absurdamente cara. Assim como a manutenção da BMW, por isso que eu disse lá atrás, no início desse vídeo, eu não vejo ainda o momento de eu adquirir uma BMW, uma GS1250. Ah, dá pra tio Chico comprar uma? Dá. De verdade, pessoal, sem tirar onda, dá. Eu teria que vender todas as minhas motos. Eu teria que ficar só com a BMW para poder ter a manutenção, poder pagar a manutenção, IPVA, que é caríssimo, o seguro, que é um absurdo. Independente, tá? Se aqui em Salvador não tem roubo. Aqui em Salvador não tem roubo de BMW. Mas o seguro de uma moto dessa vai sair, eu acho que uns 10 paus. É muito caro, não dá. É inviável. Então eu vou ter que vender todas as minhas motos para ter uma só, para ter uma experiência só. Não acho válido. Eu acho que a BMW não merece isso ainda não. Nem sei se merece. Talvez eu me frustre, como eu fiquei um pouco frustrado nesse meu momento de vida com a minha Heritage da Harley. É uma moto incrível, mas que para esse meu momento a moto ficava mais parada do que funcionando. Porque é muito grande, eu não tinha como ficar rodando só na rodovia. Eu preciso me deslocar pro trabalho todo dia. Então, e outra coisa, os próprios influenciadores me influenciam. Eu vou dar um exemplo. Meu amigo Chandler, e ele sabe disso, o Chan, do canal Bora Rodar, ele me influencia muito nos gadgets, nos aparelhinhos que a gente usa na moto. Ele sabe disso, que toda vez que eu encontro ele, eu falo, Chan, o que você tá usando? Adorei, me fala. Aí ele tá sempre com um gadget novo, né? Ele tá sempre testando e fazendo review. Assista lá o canal do Chandler. Cara, galera, é muito massa. O Chandler, ele é
ele é um cara muito curioso, então ele sempre está comprando coisas diferentes. Por exemplo, o GPS que eu vou usar na viagem é o mesmo que o Chandler usou. O Julinho, ele escolheu o mesmo GPS que o Chandler fez a review lá atrás. Lá no canal dele tá lá, o GPS da, acho que é Multilaser. Ele agora tá testando uma caixinha de som presa na moto. Eu achei massa. E eu falei já com ele, Chan, me fala aí dessa caixinha. Ele já me deu a ideia, então tá lá no canal dele também. Então, o Chan me influencia muito. O Jeff Biancolini, do canal JB, me influencia pra ter uma 883 ou uma Iron 1200, que é da linha Sportster. Por quê? Porque eu vejo que ele usa no dia a dia. No meio urbano. É uma Harley que dá pra usar no dia a dia. Assim como outros youtubers me influenciam muito quando eu assisto seus vídeos. Eu assisto muito vídeo de carro, né? Eu não sou fã de carro, mas eu não sei porque eu assisto muito canal de carro. Eu não ligo pra carro mesmo, mas eu assisto. Eu gosto muito de mecânica. Mas eu assisto os canais de, por exemplo, Opinião Sincera. Esses caras me influenciam completamente, os dois. Porque o que eles me dizem eu tomo como verdade mesmo. Tem um outro canal que é sobre gadgets, smartphone. Louco por smartphones. Procura aí, Louco por smartphones. Eu adoro o Louco. O Louco, ele faz muitos reviews. Todos os meus Xiaomi, inclusive meu primeiro, eu fiz a compra influenciada por ele. E até hoje, todas as minhas compras de celular são influenciadas pelo Louco. E assina lá o canal do Louco, tá? Vou colocar o card aí para o canal. Louco por smartphones. Se você quiser comprar um Xiaomi ou uma outra marca, quiser se libertar dessas marcas nacionais e pagar preços absurdos, vai lá no canal do Louco, Louco por smartphones. Vocês vão ver como vocês vão economizar. Como é vantajoso. Aqui é o aeroporto de Salvador, tá? Aeroporto 2 de julho. Chamam de Luiz Eduardo Magalhães. Mais conhecido como Aeroporto 2 de Julho, mais conhecido como Luiz Eduardo Magalhães. E eu vinha muito aqui com meu pai. Então sempre quando eu venho bater papo com vocês, eu gosto de passar aqui. Vocês já me viram passar algumas vezes aqui. E é isso, pessoal. Eu acho muito positivo essa questão da gente mostrar produtos diferentes, a gente mostrar. E valorizem, tá? Valorizem quando vocês têm aí um influenciador ou um colega youtuber mostrando os equipamentos, os gadgets. Valorizem, tá? Porque o trabalho, às vezes a gente gasta grana, a gente não sabe se o produto é bom, e a gente investe, né? Faz um investimento para mostrar para vocês, correndo o risco do produto não ser legal. E no meu caso, eu tô sempre trocando de motocicletas, que aí já é uma grana maior, né? Eu sou um influenciador que eu faço um investimento até maior. Eu não sou muito de comprar coisas pequenas, gadgets, eu sou mais de comprar moto mesmo. Então eu comprei essa City Com para mostrar para vocês que uma scooter de uma marca que não é binária e que dá certo e que você consegue ter uma manutenção boa, barata e dá para rodar no dia a dia, não dá pau, não quebra. Tá aí, ó. Quem acha que eu sou binário tá enganado, eu não sou binário, tá aqui, ó. Quando eu critico os binários, aqui tá a prova, tá aqui, ó. Eu não sou binário. Além do que, todas as motos que eu tenho, além de não serem motos binárias, são motos Suzuki. Eu tenho uma Honda, mas uma Honda antiga. Eu tenho uma Dafra, City Com. Eu tenho uma Ducati, Kajiva Elefante Véia. Essa é a melhor parte, tá? A parte da decolagem. Então, hoje, meu papel aqui também é fazê-los entender que alguns são binários por não terem opção e outros são binários porque são limitados. Então hoje é também o meu papel de influenciador abrir a mente de vocês a não serem binários. Porque se vocês forem binários, vocês vão só prejudicar mais ainda o mercado. Bom, isso aí é uma outra história, mas
É isso, eu levo vários fatores e eu sou muito influenciado também por influenciadores aqui do YouTube, aqui da plataforma, de outras plataformas também. Eu sempre, antes de comprar um produto, assim como vocês me assistem e vocês me perguntam, eu sou uma espécie de consultor aqui, né, de motocicletas. Uau, ó. Esse cheiro tem um cheiro de infância. Querosene, sei lá, gasolina de aviação. Pra mim tem cheiro de infância. E da mesma forma que vocês me perguntam, eu sou um consultor pra vocês, eu também pergunto pra outras pessoas, me consulto com outras pessoas, tiro dúvidas, assisto muitos vídeos pra poder ser influenciado por outros que também tem opiniões diversas. Inclusive quando eu vou fazer uma compra de uma motocicleta diferente, eu sempre tento me informar com outros canais, né? Pessoas que já tiveram a moto antes de comprar a V-Strom, eu assisti vários canais de pessoas que testaram, assisti bastante os canais gringos, né, dos caras com a XT, né, a V-Strom 650 XT. Enfim, inclusive essa moto nova, que vai rolar uma moto nova do canal, eu me influenciei muito também com reviews gringos, porque a moto não chegou aqui no Brasil ainda. Tá bom? Mas deixa aqui no comentário o que influencia vocês, tá? Quero saber. Um beijo e até amanhã. Valeu.